Pessoal, muito bem-vindo ao meu canal. Esse é um vídeo de apresentação da série de vídeos que eu vou fazer sobre sistemas autônomos. Eu vou fazer 5 vídeos sobre os sistemas autônomos. O que é um sistema autônomo? Por que um provedor tem que ter um sistema autônomo? AS, né? Quem pode ter um AS? Como funciona a distribuição dos IPs pelo mundo? E o último vídeo vai ser o seguinte, o pulo do gato de como conseguir um sistema autônomo. Esse último vídeo vai ser um vídeo pago, mas é baratinho, que o vídeo vai trazer de volta para o provedor, é infinitamente mais lucrativo do que a pessoa vai pagar pelo vídeo. Então, gente, é isso aí. Espero que vocês gostem da série. E quem é leigo, assiste na ordem, que é para poder ir entrando no assunto de uma forma mais correta, em vez de ir direto num vídeo específico. Um abraço!